told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oi, tudo bom? Bom dia! Tá fazendo 8 graus agora. Quem não conhece, eu sou a Karina. É mais um vlog aí pra vocês. É o segundo dia que eu tô indo, tipo, a pé, pegando transporte público e tal. E eu pego várias coisas diferentes. Eu pego um caminho a pé, um caminho de trem, um caminho de metrô. Então eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como é que é o meu caminho pra faculdade. Vou mostrar um pouco da minha faculdade. Eu espero que vocês gostem. Não deixa de se inscrever no canal e deixar aquele like maroto. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the blue. Eu tô na estação, mas eu não consigo pegar o metrô porque tá tipo parado. Não sei se eles estão fazendo algum tipo de revista, não sei o que. Então, essa é a mínima ideia. Agora tá mexendo. Vou tentar ir. Vou mostrar pra vocês como tá a fila aqui. Eu tenho que descer ali, ó. Tô dando uma mexidinha, mas ainda tem muita gente. Tipo, essa estação. Bastante gente que vai e volta. É difícil aqui. Vou esperar pra ver se eu consigo descer, né? O outro lado tá tranquilo, o outro lado não tem ninguém. Mas aqui tá cheio de gente. Meu Deus, tava cheio de gente, mas finalmente cheguei aqui e eu mostro pra vocês depois como é que é o trem, como é que compra o metrô, o bilhete, não é o trem, né, mas o metrô no caso, tipo, que loucura. Esse caminho aqui eu vou chegando na universidade, né, acabei de sair do trem, naquele cantinho ali é os prédios pra inscrição, administrativo e também o de... Vou pra internacional. Aquilo que passa por cima é o metrô. Ele passa um pedaço por baixo da terra, outro pedaço por cima. E ele não tem, tipo, condutor, sabe? Tem uma central que controla os trenzinhos. E aí é muito legal, porque depois vocês vão ver, tem tipo um vidro nos dois lados, na verdade. Não tem ninguém que, tipo, controla exatamente. Ainda tem gente lá, talvez pra resolver alguma coisa na inscrição. Senão a minha carteirinha não tá abrindo ainda
o prédio. Vou ter que ver alguém pra abrir. Mas tem gente na minha frente, então pode ser que dê tudo certo. Bom, lá é onde eu estudo. Se chama Politec Lille. Mas na verdade, meu curso tá ligado com a universidade, viu? Que a Politec é tipo uma école, então ela é particular. E aqui é o parquinho e a gente entra pela parte de trás. Mas não é nada. É a mesma coisa. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Slides impressos, tem tipo 200 páginas, olha só aqui, 200 cada um, e o que ele passa na tela lá não é exatamente o mesmo. E eu tenho uma pastinha com um caderno só, que eu escrevo tudo ali junto, e que eu anoto as informações das aulas, assim, tá tipo, é meio zona, mas eu consigo me identificar, tipo, a construção do Rabelais nessa data. Agora a gente tá tendo a Efficacité Thermique de Batiment. Tipo, o nome é em francês, mas a aula é em inglês, é uma mistura do caramba, e a data também. Minha aguinha da Snow White. E agora esperando uns 10 minutinhos pra continuar a aula, e depois almoço, e depois mais essa aula ainda. É o dia inteiro a mesma aula. A aula foi tudo em inglês. Cara, o professor, ele é belga, e ele saiu 5 horas da manhã da capital de Bruxelas pra vir até aqui. Pegou um trem e, tipo, deu problema no negócio de trem, na verdade. Que até eu cheguei quase atrasada por conta disso. Parece bem interessante a gente calcular a isolação das paredes, na verdade, pra conforto térmico. Parece bem legal. E é isso. Tô sozinha na sala agora. Tô cuidando do computador do professor, praticamente. E perguntou se eu ia ficar aqui. Vou filmar um pouquinho aqui como é que tá os alunos na rua. O pessoal geralmente gosta de sair pra fumar, na verdade. Então, show. Olha que legal, eles têm tipo um telhado verde, onde eles colocam plantinhas. Tem tipo um posto de luz. Acabou a aula agora, tive aula de eficiência energética, não sei as quantas lá. E, tipo, tive que lembrar várias coisas de gases, tipo PV igual a NRT, não sei se o pessoal da química lembra. Na engenharia civil, pelo menos, a gente aprende isso, sei lá, na primeira fase. E, tipo, eu tive que essas coisas tudo de novo. E tá minha cabeça explodindo, até porque o curso é em inglês e os caras falam francês e a grande maioria fala árabe também. Eu não sei falar árabe, mas uma grande pessoal fala. E deu uma correria, não consegui mostrar muito bem o caminho, mas agora acabou. E foi das 9 até meio-dia e das... Não, das 9 até 1 hora da tarde. E depois das 2 da tarde até as 3. E entre essa 1 hora, quase que a gente não tem tempo de almoçar.
comi um kebab ali muito rápido. E tô com ele até agora na boca do meu estômago. E ainda chegou atrasado, ainda bem que o professor deixou entrar. Vamos ver como é que vai ser o caminho de volta. Agora eu tô caminhando pra ir até a estação de metrô. Que é ali, que é a estação final. Aqui também, aqui do lado, é a estação de ônibus. E tem tipo um ônibus em autônomo. Que ele fica andando tipo, sei lá, 5 por hora e não tem motorista. E é um saco pro pessoal que vem de carro, que tem que ficar passando atravessando. O pessoal se ferra muito. E também quando tu vai fazer algum tipo de viagem de ônibus, normalmente é aqui que é o ponto de encontro do pessoal. Então vamos ver como é que a gente compra os tickets. Os tickets vocês compram nessas maquininhas assim, tem escrito TIC e recharge on. Tem algumas que só é pra recarregar e umas que é só pra informação. Ninguém usa essa da informação. Então os tickets, quando você vai apertar na telinha. Tu pode escolher as línguas, que nem tinha em Berlim também, no outro vídeo. Quem não conhece, vai estar aqui no card o vídeo de Berlim. Você pega a língua que mais te convém. Depois vai, sei lá, em comprar. Tu pode comprar uma carta, aquela mais durinha, que é que eu tenho, que tu usa mais tempos, tipo pra sempre praticamente, tipo 5 anos. E a outra tu pode só usar 10 vezes. Aí, sei lá, dependendo vai variar o preço delas. Tipo, se comprar um ticket, ele vai adicionar 20 centavos. E se tu comprar uma carta, ela vai adicionar 2. Então, tipo, depois tem vários valores, tipo, o título é a unitário e o zap. O zap, na verdade, são 3 estações só. Se você andar mais do que 3 estações, você já tá fazendo um trajeto unitário. Então, é só um descontinho pra quando tu vai muito pequeno. Aí tu pode comprar 10 passes de dias. Não recomendo passes de dias, a não ser que você esteja fazendo turismo e tu vai usar muito, muito, muito. Senão, é melhor fazer o unitário mesmo. E depois, esses tickets, eles valem para todos os lugares. Aí você vai botar um negocinho ali, se quiser, o cartão ali, se quiser recarregar. Se não quiser recarregar, tu vai comprar, enfim. E tu vai pagar nesses lados aqui, que nem o outro mesmo. Ah, do ladinho aqui tem tipo o mapa da vila, da onde eu tô ficando. Aí vocês conseguem ver todas as linhas de ônibus, de metrô e de tramway. Aí aqui é o centrinho onde mais cedo eu tava, tipo, encalhada, vamos supor assim, vem ali no Lille Flanders. Tem várias linhas de ônibus, várias linhas de metrô e várias linhas de tram. O mesmo bilhete serve para todas as áreas. Então, se esse mapa tá muito complicado, tem às vezes vários outros mapas mostrando outros tipos de regiões. Só procurar esse Ilevia, que vai ter o aplicativo com um mapa já no teu celular, só do que for te interessar, sabe? Aí depois você vai lá e valida aquelas coisinhas ali, sabe? Toda vida que você for mudar, você tem que fazer a correspondência, que é tipo, se mudar de trem para metrô, tem que passar de novo, ele não vai te cobrar, ele só vai tipo validar o teu ticket. Então vamos embora! Uma coisa importante também é sempre ficar do lado direito, porque tem gente que é apressadinho e quer passar, eles vão passar sempre pelo lado esquerdo. Ó, aqui tem a navette autônoma. Meu Deus, esse negócio enche o saco. Vocês não têm ideia de como esse negócio enche o saco. Porque ele vai muito devagar. Acho que se tu andar do lado dele, tu vai mais rápido do que o próprio carrinho, sério mesmo. Então é isso, acabou. Quer vir aqui me buscar? Olha que bonito. Ele veio me buscar na parada de trem que eu peguei hoje de manhã. E espero que vocês tenham gostado. E segue o canal, deixa um comentário e eu vejo vocês na próxima. Olha, aproveitar e vou mostrar pra vocês um pouquinho do
pessoal pegando lixo. Tu tá nervosinho? Não, meio que eu tô passeando. Vou passear. A gente não pode passar. Não, assim não. É isso. Então a gente vai ficar aqui bloqueado. Então é isso. Um beijo. Até a próxima.